feijoada do Betão acontecendo todos os anos. A gente se encontra aqui nessa festa gostosa, de caráter beneficente para Madre Teresa de Calcutá. Graças a Deus, né? Nos encontramos em festa, né? E hoje, a hora que eu cheguei, fui dar um abraço na Léo e disse para ela: Léo, que bom, que há quantos anos nós estamos juntos nessa festa. Ela falou: Tia Lu, é isso mesmo, é isso mesmo. Vamos contar um pouquinho da Madre Teresa pro meu público? Então, Malu, a Madre Teresa está hoje com 23 anos. Ela trabalha, acolhe moradores em situação de rua, dependente de álcool e químico, né? Drogas, né? Dependência química, é. E quantas pessoas vocês atendem por dia ou por mês? Por nossa conta e risco, nós temos 50 pessoas direto. E temos aqueles que vêm também para alimentação, que passa em torno de um dia 40, outro dia 60, por aí. Todo dia. Bom, toda ajuda é bem-vinda, né? Hoje a festa, ela é beneficente em prol da Madre Teresa. Mas quem quiser ajudar ou conhecer, como é que entra em contato? Pode entrar pelo telefone, né? 3235-4645. Ou pelo endereço mesmo, indo lá conhecer, né? Na Santa Cruz, pertinho do Automóvel Clube, Rua Maximiano Mendes, 157. E o que, que vocês precisam? O que, que vocês realmente precisam no dia a dia? Dinheiro, comida, carinho, pessoas? Malu, estamos precisando muito de leite. Não estamos ganhando. É um tempo meio fora de mão para as pessoas que doam. A crise pegou também, né, Malu? Estamos precisando muito de ganhar leite. Muito bem-vindo. Quer dizer, tudo que puder ajudar, então, é só telefonar, passa lá, a vai gente, conhecer. A gente manda buscar também. Ah, vocês têm como buscar? Temos, temos. Eu tenho um motorista que sai atrás. É tão bacana, gente, ó. Vamos conhecer Madre Teresa de Calcutá. E a importância dessa festa para vocês? Olha, eu seria, assim, uma pessoa insensata para falar para você da importância. É muito, muito importante, muito. Muito importante. Então vamos agradecer todo mundo que compareceu, né? Graças a Deus, né? Agradecemos aqueles que compraram os convites. Que todo ano estão aqui, né? Os patrocinadores, né? Que ajuda a manter essa obra aberta. Com certeza. Muito obrigada a todos. Obrigada ao Beto, a Léo, que tanto faz para nos ajudar. Amo de paixão esses dois. Obrigada, Tia Lu, e parabéns pelo trabalho. Obrigada, Malu. Obrigada a você. Todo ano estamos aqui juntos. Tanta gente dançando. Bom, mais um aniversário do Beto, Léo. Isso, mais um ano, graças a Deus, comemorando. Bom, é a 14ª e tudo começou com você na cozinha, né, Betão? Mas agora já não é mais assim, né? Não, continua desse jeito, sim. Feijoada quem faz é nós, viu? Você começou a fazer esse feijão, meu Deus? A gente faz uma preparação uns 3 dias na rotisseria de um amigo nosso. Depois a gente vem no dia e executa e aí a feijoada sai maravilhosa, como sempre. 14ª feijoada não é pra pouco, né? É muito trabalho, né, Léo? Tem muita gente patrocinando, muita gente ajudando, muitos parceiros. Precisa contar com amigos, com todo mundo, né? Sim, é uma equipe, nós não fazemos nada sozinhos. Então são realmente vários patrocinadores, alguns amigos que colaboram realmente pondo a mão na massa e os amigos que prestigiam o evento, né? Porque sem eles essa festa seria impossível de acontecer. E Betão, há vários anos essa feijoada, ela é para Madre Teresa de Calcutá. Eu falei agora um pouco com a Tia Lu, ela falou que isso é importantíssimo para a instituição. A tia faz um trabalho bacana. Ela, a gente confia no trabalho dela, então a gente faz esse trabalho, doa a renda que sobra para ela e a gente fica satisfeito porque sabe que ela vai executar com a melhor forma possível. Sensacional, você conhece a instituição, Léo? Sem dúvida, o trabalho da Tia Lu é excepcional. É um trabalho difícil, né, Malu? Porque cuidar de pessoas de rua não é um trabalho fácil, não é para todos. Então, realmente, ela faz diferencial na vida de muitas pessoas. E nós somos muito gratos em poder colaborar, dar uma pequena parcela para que ela consiga desenvolver esse trabalho. Vamos agradecer a todo mundo, então. Vamos agradecer.
todos os parceiros, todos os amigos. Essa festa sem vocês não seria importante, né? não seria nada. Então eu só tenho a agradecer, eu, a Léo, a todos que estão aqui. Maravilha de festa, vamos curtir agora. Bom, mas é aniversário dele, né? Sim. Quantos anos que ele tá fazendo? Ah, esquece aí. Mas feliz aniversário, Betão. Obrigado. Obrigada, Léo. Eu que agradeço a presença de vocês. Obrigado.